Olá, olá, amigo, amiga enxadrista, tudo bem? Aqui Gerson Pérez falando diretamente do Clube Xadrez Online, em São Sebastião do Paraíso, Minas. E de Minas para o Mato Grosso. Vou falar agora meu grande amigo Munir Said. Inclusive, essa jaqueta aí é bacana, hein, seu moço? Nos Tabuleiros da América. Nós vamos falar sobre esse projeto joia aí que você fez, né, há alguns anos. Tudo bem, Munir? Vamos falar aí do seu início no xadrez. Conta aqui para o pessoal do CXOL como que você conheceu o xadrez. Bom, antes de mais nada, é um prazer e agradeço a oportunidade aí de estar falando sobre xadrez, aproveitando a oportunidade também para parabenizar você, Gerson, pelo trabalho intenso aí com xadrez, os serviços prestados já com xadrez em todo o Brasil, né? E com relação à minha formação inicial, como muitas crianças aí pelo Brasil, eu comecei a disputar os meus primeiros torneios com 7 anos, até os 12 eu joguei regulamento. Depois esqueci e reencontrei o xadrez, depois já na faculdade, aos 19 anos. E sempre folheando alguma bibliografia sobre xadrez. No antigo clube de xadrez de Cuiabá, né, eu saía da faculdade, ficava das 18 até as 19, 21 horas mais ou menos, dando uma olhada e me apaixonei. A paixão pelo xadrez foi quando eu me convenci que se tratava uma ciência, plenamente como uma ciência. E aí realmente me interessei e comecei a observar, né, que a gente podia discutir sobre xadrez, evoluir, estudar e gerar obras realmente científicas sobre esse maravilhoso jogo. Legal. Bom, o Munir, então, né, ele está em Cuiabá e o estado do Mato Grosso, ele tem muita tradição em xadrez. Eu já estive 3 vezes fazendo eventos, uma dessas vezes, inclusive, a convite exclusivo do Munir. Nós fizemos palestra, fizemos simultânea, fizemos curso, torneio, Uma fizemos maratona, né? uma semana inteira, né, aí lidando com o xadrez. Então, Munir, conta aqui para o nosso público do Clube Xadrez Online toda essa história, né? Você que tem acompanhado de perto aí o xadrez do Mato Grosso, toda a história do xadrez do Mato Grosso. Faz aí um apanhado, um resumo para a gente. O xadrez de Mato Grosso, ele tem uma foi iniciado historicamente aí pelo antigo clube de xadrez de Cuiabá, passaram por alguns diferentes lugares, né, com algumas pessoas, algumas figuras marcantes e que realmente estimularam a prática, né? Nós temos aí exemplos aí do famoso Doutor Paraná, que é um advogado com grande renome aqui, que teve cedeu as dependências de um imóvel, né, para formar, trouxe alguns grandes mestres, como o próprio lendário Mequinho, né? Então, nós tivemos essa oportunidade, algumas crianças na época, jovens e outros já adultos, a tomar gosto pelo xadrez, porque vira e mexe tinha essas promoções. Houve um grande acúmulo de bibliografias também, né? O clube tinha recebido. Nós tivemos alguns aficionados do xadrez aí pelo Brasil, deve ter conhecido os mais antigos, é um professor chamado Marcos Catunda, chegou a colunista da revista do jornal Folha de São Paulo, então, historicamente. Então, passaram por figuras realmente conhecedoras, estudiosas do xadrez. E a gente teve a oportunidade de progredir, né, tendo esses contatos. Perfeito. E posteriormente, eu acho que nós tivemos aí no começo da década passada, e também nos meados dessa década agora, um fluxo de xadrez escolar muito marcante. E falando de xadrez, paralelamente, grandes eventos também,
de alguns torneios internacionais que nós tivemos aqui, com presenças de muitos titulados em Cuiabá. Bom, mas o xadrez daí me impressionou muito quando eu visitei, né, algumas escolas, e uma me chamou muita atenção, que é a Escola Chave do Saber, que você deu aula lá. Então, o Munir, a área de formação dele é outra? É engenheiro, é isso? Eu sou engenheiro agrônomo, né? O pessoal chegou uma parte, hoje eu já retomei, hoje eu estou em ingresso na Secretaria de Meio Ambiente do Estado do Mato Grosso, exercendo a minha profissão, e sou analista de meio ambiente. A minha formação é engenheiro agrônomo, né? Aí o pessoal teve uma época que o pessoal falava que eu era engenheiro agrônomo nas horas vagas, né? Porque eu já tenho... tem um perfil que eu gosto muito para o professor de xadrez, que é aquele professor, né, que leva o xadrez ali, não só a parte técnica, né? Tem todo aquele jeito lúdico de passar o conhecimento, fornecendo uma cultura de xadrez, tem todo um planejamento para as aulas. Eu, por exemplo, fiz essa opção há quase 30 anos, né, de ser um professor que joga, ou seja, a prioridade é ser professor e, quando possível, né, estive em torneios e, felizmente, consegui estar em muitos torneios, inclusive levando alunos. E não o jogador que dá aula, que aí é um pouco diferente, né? Então, tudo que eu tenho feito ao longo dos anos é para acrescentar essa profissão. Então, quando eu vi as suas aulas, eu vi exatamente aquele perfil de professor que eu sempre tento ser. Levar o xadrez, né? A escola era o xadrez pedagógico, claro, xadrez educacional, mas também com um viés ali competitivo. Então, essa escola me marcou muito. Fala, então, para a gente desse período que você esteve com o professor de xadrez e como que eram suas aulas. A Escola Chave de Saber, ela preza pelo construtivismo, né? Pela estrutura do construtivismo de Piaget, né? E com relação ao xadrez, nós tínhamos um xadrez curricular. Então, esse gera um desafio para o professor. Porque, se não, vejamos, o aluno ou os alunos, nem todos estão, eles estão em um meio onde a proposta é o xadrez, mas é diferente de uma aula de treinamento ou uma aula de escolinha, que o aluno se dirige à sala de aula ou ao local de treinamento. No xadrez curricular, o aluno, o professor vai até a sala e vai fazer essa comunicação geral. E alguns podem agradar, outros não. Você vai fazer uma mesclagem e tentar o conteúdo propriamente do xadrez, o jogo em si, e tentar recuperar aqueles que estão meio desenvolvidos. Então, o xadrez curricular tem esse desafio. Então, nesse viés, a gente veio tentando trabalhar para que as turmas não virassem homogêneas, mas que não tivesse uma coesão entre um gosto por uma coisa, um gosto pelo lado artístico, histórico, cultural e lúdico, né, propriamente dito, no xadrez. Então, saber levar tanto do uso de um tabuleiro mural até a contação de histórias. E aí a gente foi um desafio ao longo de 11 anos em sala de aula, especificamente aí na Chave do Saber. Nossa, isso é muito tempo. Eu fiquei quase 20 anos, mas não numa escola, né? Em várias escolas, exclusivamente com o xadrez também. Nesses últimos 10, tenho visitado escolas, mas para projetos, né? Estou mais aqui online. E, Munir, e jogador? Você pertence ao ranking internacional, você tem uma força, né, assim, técnica muito boa de xadrez, você conhece xadrez, assim, você tem força competitiva, você conhece a teoria de xadrez. Como que você divide aí o seu tempo? Consegue ter ali algumas horinhas para estudar, para jogar algum torneio, ainda que seja amador, nos dias de hoje? A
A ideia realmente aí da volta a jogar se tornou um pouco difícil mesmo, até o tempo de tentar preparar alguma coisa assim, no corre-corre. Aí vem a administração familiar, filhos e filha, né, que eu tenho aí, a gente dividir o tempo com a família. Mas não só isso. Com os afazeres profissionais e tudo, jogar xadrez assim mais competitivo, com disputa de rating, né, que a gente para tentar manter, para não escassear o rating FIDE que a gente de uma forma ou de outra construiu, né, presencial, de forma presencial, estão muito escassos os torneios aqui no Mato Grosso, então eu não me sinto habilitado, né, jogar um torneio pensado ao ano, sendo que você não tem intermediado alguns torneios pensados. Mas isso não impede de estar pensando, ó, brevemente aí tá reencontrando os tabuleiros aí o mais breve, porque é como a gente mesmo diz para os alunos, né? É uma prática que vai dos 6 aos 100 anos. Então, no meu caso, não vai ser tarde voltar aos tabuleiros em breve, quem sabe. Joia. Bom, e você também é árbitro. De vez em quando você arbitra algumas competições aí ou não tem tido tempo? A questão, talvez responda à questão anterior, né? A vontade e o gosto pelo xadrez, me aproximou da arbitragem, né? Às vezes você, por não sentir preparado, como eu disse, executei e executo a ação de poder estar junto ao meio de torneios oficiais, de torneios com disputas internacionais, arbitrando, né? Então, hoje eu tenho o título de árbitro regional para aqui na região Centro-Oeste. E arbitro os torneios, né? Então, cobrindo essa parte técnica, que eu acho que é uma regra que está se adaptando ao meio, né? Nós estamos com os meios aí da evolução tecnológica, alguns conceitos, relógios digitais, a problemática do uso de celular e outros programas assim. Então, essa materialização dessa jurisdição do xadrez também me interessou muito. E termino aí mais um segmento aí para não estar distante do xadrez, né? Termino. Recentemente, 2 anos consecutivos, fui o árbitro principal do estadual Blitz, estadual standard, né, pensado aqui no estado de Mato Grosso. E estamos galgando aí, quem sabe aí evoluir também nessa parte da arbitragem. Estivemos também, tivemos o prazer de arbitrar juntos aquele Pan-Americano maravilhoso aí em São Sebastião do Paraíso. Se não me engano, Bacana. 2008, né? É, exatamente, em 2008, lá no Ouro Verde Tênis Clube. Isso. Um evento joia demais. Bom, e tem uma cidade aí perto de Cuiabá, que é uma cidade especial. Eu lembro que em 2005, quando eu comecei as aulas online, eram aulas digitadas, e aí um dos meus primeiros alunos foi o prefeito Zeno, de Rosário Oeste, e depois de umas aulas ele me convidou para ir até Rosário para fazer curso de capacitação, né, para toda a rede municipal ali, para colocar xadrez nas escolas. E aí eu lembro que havia lá o André Renato Nascimento, né, que coordenou o projeto, você assessorava o projeto também. Então foi um período muito bacana, vários torneios grandes foram realizados lá, né, o xadrez escolar se desenvolveu e ficou, né, uma herança cultural de xadrez muito grande lá para a cidade. E aí pontua para a gente algumas ações que foram feitas em Rosário que você ajudou, colaborou ali, né, para que o xadrez se desenvolvesse tanto como desenvolveu. Isso há mais ou menos ali foi em 2005, né? A gente já está indo aí para quase 15 anos e que seguiu ali ao longo dos anos também.
Realmente foi uma experiência e Rosário S, na época, conseguiu demonstrar que não tem limites. A questão de vontade política e a vontade organizacional não tem barreiras para o xadrez se expandir. Mas isso mostrou um bom exemplo, como você disse, que a vontade de um aficionado, um conhecedor já do jogo e estar numa liderança de um município, isso faz uma grande diferença, né? Historicamente, nós sabemos aí que cidades aí do interior mesmo, de São Paulo, Minas, que o prefeito é enxadrista, ou algum, nós temos um exemplo de estados no Brasil também, que o governador sendo enxadrista também foi diferencial. Rosário, na gestão do Zeno, realmente foi, nós ajudamos, nós trouxemos um aberto do Brasil, trouxemos a sua presença aqui para formar novos instrutores, né? Então, o projeto perdurou. Nós tínhamos também o Zé Eduardo também, que é o pai do André, na época, também deu uma força bacana também, em questão técnica. Arbitramos os torneios, tivemos torneios abertos aqui, e com presença também de grandes mestres. Realmente fomentou muito o xadrez, e quiçás outros municípios sigam esse exemplo. E foi a oportunidade também, com a sua presença aqui, realmente a gente se encontrar e fechar essa parceria também, né? Que o Clube de Xadrez Online também foi um grande crédito para a gente estar publicando, né? Em tempos de blog, em tempos de clube, de sites, realmente montou uma parceria. E a partir daí, realmente foi um pontapé muito, muito, muito bom para mim seguir como organizador, né? Fui criando o know-how para como organizador, né? E estar à frente. Aí está também a questão de jogador, árbitro e organizador. Aí eu tive que me dividir, e como não a vontade de estar no meio xadrez era grande, eu tive à frente de, se não me engano, quatro abertos do Brasil. E agora não mais como organizador, mas sigo arbitrando, tanto como auxiliar e como principal aqui. Mas eu acho que foi determinante para chegar ao know-how de organizador de torneios. Sem dúvida, e Rosário realmente foi um modelo de que algo assim, praticamente do nada, havia alguns enxadristas ali interessados, e de repente, né, com o apoio público, o xadrez cresceu absurdamente. Sim. Bom, Deu. agora eu gostaria que você apresentasse aí, né, para os nossos enxadristas um livro muito bacana, né, que o Munir escreveu, porque a editora que ele publicou esse livro, pessoal, mostra aí pra gente, Munir. Bom, essa aqui é a nossa humilde obra, Consciência Estratégica, né? Foi editado, consolidado em 2005 pela editora Ibraza de São Paulo, e o pessoal achou robusto o nome, né? Mas aqui, na verdade, a ideia da obra, Consciência Estratégica, teoria, né? Teorias e aplicações do jogo de xadrez, de minha autoria, foi para consolidar algumas ideias que elementos estratégicos no xadrez devem ser tratados de formas iguais, onde eu lanço um conceito, uma terminologia que eu chamei de intersecção estratégica. Essa intersecção eu daria a avaliação de forma igual das diferentes partes de uma estratégia. E por quê? Toda estratégia ela pode ceder vantagens ao adversário
como também colher vantagens para o seu próprio jogo, né? Então, ao fritar dos ovos uma partida equilibrada, que é a essência do estudo, é estudar uma partida equilibrada entre dois bons jogadores e tudo, eu trago ao longo de 37 exemplos no livro, depois de separar mais de 130, eu selecionei 37 exemplos, que traz um balanço entre alguns pontos de estratégia que me chamou a atenção. Peões, estrutura de peões, o tempo no xadrez, que consolida a iniciativa, e algumas situações minimalistas, como exemplos de partidas de Karpov, de Kasparov. Então, fui selecionando, sem muita pressa. Foram 3 anos de trabalho de composição da obra e mais 2 anos e meio esperando a edição, né? Chegar a edição propriamente dita da editora Embrasa. Mas eu acho que valeu a espera e valeu não só a experiência de escrever, de selecionar, como um estudo colhido ao longo do tempo, eu acho que me ajudou a criar essa consciência mesmo jogo de xadrez, e como também a experiência, e ele próprio também remete a essa experiência, ele fala que foi muito válida, foi o revisor que foi feito pelo mestre FIDE de Adriano Valle, de Brasília, que ele fala que foi realmente uma experiência muito válida para a carreira dele, e até hoje, quando se encontra, fala sobre esse momento. Foram mais ou menos 4 ou 5 dias que eu passei em Brasília, a gente fazendo a revisão do conteúdo e podendo. Não em tempos da internet, é muito material, muito escasso na internet, então foram pesquisas bibliográficas mesmo, a fundo, que você imagina, a obra nasce em 98 e é lançada em 2005. Né? Então imagina, para contemporizar esse tempo, o material disponível na internet é muito escasso. Exatamente. Bom, grande Adriano Valle, nós jogamos, inclusive, já 3 partidas em torneios, valendo o Rate Feed, já estive com ele em vários torneios. O entrevistei lá na Xadrez Valle, né, Academia Xadrez Valle, em Brasília, né, pessoa boníssima, conhece... Uma academia mais academia legal demais, ele é artista plástico, além de mestre FIDE e multicampeão do DF, então você teve uma assessoria realmente muito boa. Mas eu falei de Brasa, gente, Brasa lá tem, para vocês terem ideia, o livro do Smyslov. E Brasa lançou, né, isso traduzido, o livro História do Xadrez, do Eduardo Lasker, livros do Fred Heinfeld. Então, entre os grandes está lá meu amigo Munir. Você é famoso, rapaz. Para entrar nessa editora aí, só os grandes conseguiram publicar o Xadrez. Todos traduzidos, claro, né? A editora comprou os direitos e publicou. E para a gente fechar aqui, né, esse papo bacana, esse papo gostoso, Nos Tabuleiros da América foi uma experiência fabulosa. Essa jaqueta bacana aí, inclusive, né, mostra, tem até aí o nome, né, tem a logo. E eu cheguei a ver fotos, acompanhei, você tinha um blog e você fazia coberturas, então essa experiência você tem que dividir ela aqui com a gente. Que projeto foi esse Nos Tabuleiros da América? Bom, Gerson, essa foi uma ideia que eu tentei conciliar meus gostos pela viagem, né, de estar viajando, conhecendo lugares diferentes, também com a dobradinha, a cultura do local, juntamente com o xadrez. Então, quer dizer, as viagens elas eram direcionadas onde já tinha uma tradição do xadrez e, logicamente, eu passava um pouco do lado cultural que predominava em cada região. Então, Nos Tabuleiros da América foi um projeto que foi para se desenvolver inicialmente na América do Sul e, posteriormente, de repente, galgar a outros lados da América, mais ao norte.
Mas é que terminou ficando aqui mesmo pela América do Sul. Foi um projeto aí que durou algo em torno de 3 anos, mas que teve o ponto-chave mesmo no ano de 2008, que a gente terminou percorrendo países que têm uma certa tradição também no xadrez e outros locais também. Nós tivemos jogando no Clube de Santa Cruz, La Sierra. Também tive a oportunidade de jogar lá na Praça Central. Quem teve em Santa Cruz sabe que é praticamente uma... Para quem gosta mesmo, é uma passagem obrigatória estar jogando ali na Praça Central de Santa Cruz. É muito bacana, tem várias etnias jogando ali. Cheguei a jogar com eslavos, russos, americanos que trabalham com o petróleo lá, e para descendentes de espanhol e com a etnia local também, que realmente amam o xadrez. Aí eu subi La Paz também, Cochabamba também estive jogando. Em La Paz, o clube de xadrez de La Paz se encontra no famoso Hernán Siles, que é o estádio principal de La Paz, né, principal da Bolívia. Treinei em Cusco também, no Peru. Passei pelo clube de xadrez argentino, em Buenos Aires, com uma tradição de mais de 100 anos de xadrez. Eu acho que todo aficionado de xadrez deve dar um chego, estando em Buenos Aires, merece visitar o clube de Buenos Aires, o clube argentino. Eu acho que hoje deve estar fazendo mais ou menos uns quase 110 anos de tradição, onde foi disputado o título mundial de Capablanca e Alekhine, né, em 27. Foi temos o tabuleiro lá marcado na posição final também, lá o tabuleiro original, relógio, tudo como uma espécie de sala principal e especial. E também presenciar toda a influência de Nardoff, jogador de origem polonesa que esteve e foi acolhido tão bem pela Argentina e lá veio a residir, tanto influenciando esse país vizinho com a Argentina, no caso da Argentina, para o xadrez. Esse aí foi um marco, ele realmente, o serviço prestado para ele, você consegue evidenciar estando lá. Além disso, passei pela algumas cidades, né, jogando aí aqui no Brasil. Foi onde eu disputava os torneios, arbitrava, né, inclusive os tabuleiros da América, esteve em São Sebastião do Paraíso, na oportunidade, arbitrando o Pan-Americano, juntamente aí fazendo parceria aí com o Gerson também, né, esteve arbitrando lá. Os tabuleiros também tinham essa oportunidade, passava de um torneio para outro, fazendo essa cobertura. Eram tempos que o blog e o site eram coberturas praticamente exclusivas, né? E hoje a gente sabe aí que temos pontos de diretos do torneio, noticiando resultados e parceiramento, mas o blog e o site conseguiam fazer essa ponte. Hoje, com a evolução tecnológica, né, alguns contextos aí mudaram. Mas foi uma grande oportunidade. A gente realmente, ao longo dos tabuleiros da América, eu posso dizer que a gente estava respirando xadrez. Destaco também a minha também convivência, que me evoluí tecnicamente, juntamente com o mestre internacional Luiz Rod, de natural do Uruguai, né, o Uruguai, mais residente na Argentina e hoje mais perdurando mais pelo Brasil também. Estivemos andando aí alguns tempos aí pela Argentina, pelo interior da Argentina, estive em Pinamar, né, e jogando alguns torneios também, estudando xadrez, ele também como escritor, né, então um jogador era muito ativo. Então, ao longo disso, a gente desenvolveu amizades, uma consideração muito grande a todos os irmãos, mostrando que o xadrez é uma linguagem também, independente de línguas, independente
de credos, raças, a gente cogitar que o xadrez tem essa conotação de arte, de ciência e de um jogo que ultrapassa as fronteiras. E, culturalmente, o blog, né, nos Tabuleiros da América, veio trazer isso. Bacana demais, a experiência fabulosa, né, que você contou aí para a gente. E agora, para poder fechar, as considerações finais. O que, que você tem para dizer para a gente, especialmente de futuro, essa profissão sua hoje, né, que já tem uma demanda de tempo muito grande, tem a família, mas o Munir jogador, o Munir professor, o Munir árbitro, organizador, moço viajador também, né, que teve essa experiência aí fabulosa, né, com o projeto nos Tabuleiros da América, e muito rica, né, isso para a vida toda, isso vai ficar não só como enxadrista, né, isso é cultura que você vivenciou, que vai ficar para a vida toda. Então, considerações finais, especialmente projetando alguma coisa aí da sua ligação com o xadrez daqui para frente. Eu acho que o xadrez vive um momento diferente, e a gente vai aprendendo aos poucos com ele, com essa relação da internet e tudo mais, né? A gente está um pouco assustado, mas a gente está vivenciando que ele, ao mesmo tempo que ele assusta não ter um xadrez presencial, às vezes, muitas das vezes, mas ele está aproximando bastante através da internet, de sites e tudo, aulas online, eu acho que é o caminho. De uma forma geral, a minha vontade, eu até esclareci, procurado pela algumas instituições aí da organização do xadrez, pretendo colaborar com os organizadores que estão surgindo e declarei que quero seguir arbitrando, né, tendo esse galgando esse conhecimento a mais, onde eu poderei arbitrar alguns torneios via os títulos que podem vir, né, podem ser colhidos ao longo da experiência, né? Atualmente sou árbitro regional e também não deixar tecnicamente deixar de me seguir no xadrez. Eu acho que é a oportunidade aí de estar jogando um pouco melhor. Eu acho que, por mais que a ocupação no dia a dia, mas podendo traduzir isso aí uma vez ou outra para jogar tecnicamente, voltar a estudar para um pouco mais de xadrez, eu acho que ainda tem a evoluir e tecnicamente. E alguns me cobram sobre uma outra publicação, né? Tô tentando estudar alguma coisa aí a respeito, tanto tecnicamente, um lado da historicidade do xadrez ou psicologia do xadrez, escrever a respeito. Mas mais do que isso, tentar colaborar, seguindo colaborando, usando a sua audiência aí, seguindo colaborando, trocando ideias, falando do xadrez, estando sempre à disposição, podem fazer contato e estou à disposição para a gente trocar tanto as experiências somadas, né, como futuras experiências aí com o xadrez, tanto para promover, firmar as gerações masculino e feminino presentes e tentar dar sequência, dar um apoio aí para as gerações aí que estão nascendo no xadrez. Maravilha, então fechamos aqui essa entrevista, né? Conversamos com esse moço competente, uma verdadeira autoridade do xadrez do Mato Grosso, sabe tudo lá, né, da história do xadrez, faz parte da história recente, né, do xadrez do Mato Grosso, e esperamos vê-lo aí, né, com mais livros publicados, esperamos vê-lo em torneios, também arbitrando, e como você falou, hoje blog, site, né, essas coberturas, elas estão hoje diferentes, a pessoa já entra ao vivo, lá com o seu celular, já publica lá no canal, ou faz a transmissão
ali pelo Facebook, então tem hoje, né, uma proposta diferente. O Xadrez Online, por exemplo, já durante 16 anos fez as coberturas, mais de 16 mil artigos nós conseguimos criar, mas hoje isso já não faz muito sentido, né, porque quando você vai publicar algo, já está tudo lá, né, as fotos, entra lá, tinha os results, você entra também em rede social, então, quer dizer, hoje é tudo muito rápido, aí para você montar matéria, fazer e tal, eu acho que não tem muito sentido, mas com as novas tecnologias você pode fazer o que a gente fazia lá atrás, né, esse mesmo projeto que você teve, pode dar um outro norte para ele, né, e hoje Sim. Você pode fazer, inclusive, essas coberturas com o canal, né, fazer cobertura ao vivo. Pessoal, valeu demais, aguardem aí uma nova entrevista do nosso quadro aqui do Clube Xadrez Online no YouTube. Valeu, galera. Obrigado, Munir. Valeu. Valeu, Gerson. Obrigado. Abraço.